Consegui ajudar meus companheiros, como eles me ajudaram também. É, como falei, agora é pensar nos próximos jogos, no dia a dia, para continuar melhorando, tanto fisicamente como taticamente, junto com o time, para que a gente possa fazer um excelente ano. Dentro de campo, insisto, hasta poder conseguir, compreende? É muito importante reconhecer a forma e o modo em el cual se pudo construir esta vitória. Está bom? Celebrem, carajo! Que é muito importante!